Eu quero comer um cu. 私はお尻を食べたい。何言ってるかわからん。失われたプレイボーイ。Vai tomar no cu. オフハック。Tu não sabe das coisas que tá falando, Moscato. Sabe que tá falando, Moscato. 韓国語の歌。本当だね。韓国語の歌は何だったんだろう。TWICE とかなのかな。E aí, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Como está? Tudo muito bem, hein? Graças a Deus, tá ótimo. Eu estava assistindo no YouTube, esses dias, no YouTube, que é o site que, né, eu faço vídeos. E eu vi um vídeo de uma menina que fala português, ela é uma loirinha. E é legal demais, por quê? Porque ela mora onde? Na Finlândia. ポルトギポルトギーだ。 Não sei, é um país que fala um negócio estranho. E ela fez um vídeo falando português, porque pra eles, português é difícil pra caralho. Mas aqui, a gente estuda inglês. Então nós não sabemos falar inglês, mas como nós estudamos inglês na escola, nós sabemos o verbo to be, nós sabemos responder qual é a cor que nós gostamos. What's your favorite color? Pink. Chega a encher a boca, pink. Então a gente tem uma noção. 例えが和柄だね。本当だね。 Eu resolvi fazer um vídeo tentando falar uma língua que a gente é difícil demais de falar. Qual é? Japonês. Botei aqui no tradutor do Google mesmo. Ó, bom dia. Yoi tsuitachi. Yoi tsuitachi. 何？ボンジア。ボンジエ、良い1日って言ってるから。良い一日みたいな感じのブラジルの言葉がグッモーニングに当たるんじゃない？良い一日をって書いてる一日を間違って1日って読んだ可能性はあるよね。良い一日をって意味なんでしょう、きっと。グッデイってことだよね。グッモーニング。グッモーニングを良い朝、ポーチュギーは良い日で、良い一日って言ったつもりが良い1日。これさ、彼が日本に行ってさ、グッモーニング言おうとしてさ、良い1日って言ったらさ、誰もわかんないよね。今日1日じゃないよってなるよね。ってなる。何？ Mais difícil. Eu estou com muita fome. 私は非常に空腹です。私は非常に空腹です。 Não, eu não tô com mais, não tô com fome não. なんでこんななんかさ、硬い日本語にしかトランスレートしてくれないんだろうね。本当だね。ちょっと Google トランスレートがちょっと硬いね。硬い。すごい硬い。でも多分、ポルトギーの言い方がそういう硬い言い方なのかもしれないけど、硬い。私は非常に空腹ですって言わないよね。言わない。文章でも言わない。文章でも言わない。すごい。いや、意味はわかるよ。いや、わかるよ。意味はわかる。我々英語の勉強しててさ、そんなの英語で言った人いないよみたいなあるじゃん。じゃあ教科書の文章でさ、硬くてさ、それみたいだよね。私は非常に空腹ですはないよね。めっちゃお腹空いたとかさ、すごいお腹空いたとかさ、まあ丁寧に言うならお腹が空きましたとかさ、すごくお腹が空いてます。そうだね。空腹です。非常に空腹ですは言わないよ。まず口口語で非常にも言わないし、そうだね。空腹も言わないね。言わないね。やっぱそういうあるね。あるね。いつもその逆ばっかりやってるからさ。英語でそんなの言わないよね。そうそう。ばっか言ってるから。I beg your pardon って言ってさ、なんか I'm fine, thank you みたいなさ。本当だね。こういう感じなんだろうね、きっと。Eu quero comer. 私は食べたいです。Não é? 私は食べたいです。これもだからお腹が空いてるの言い換えなのかな。私は食べたいですって言ったら何をになるよね。何か入れなきゃいけないね。私は何かを食べたいですだよね。私はマクドナルドが食べたい。私は寿司が食べたいとか。私は食べたいですじゃわかんないね。Como é carne? Como é carne? Carne. Niku. Quer dizer que tu gosta de niku, né? Eu quero comer carne. 私は肉を食べたいです。 Não quero comer carne, não. Me dê leite. Pra comer carne é uma dificuldade. あ、これでやっと入ったね。入った。私は肉が食べたいです。肉を食べたいですって書いてあったから。肉を食べたいです。肉が食べたいです。がだね、言う分には。おー、でも難しいね。じゃないけど。ちょっと硬いね。私は肉を食べたいです。なんかそれ口語じゃないよね。肉が食べたいっていうね。難しい。難しいね。Eu quero comer ovo. 私は卵を食べたいです。私は卵を食べたいです。卵。
Como é? Tamago. Tamago? Ah, por isso que quando passa dieta é só ovo que o povo come. Ei, bicho, tá bem maguinho, hein? Pois é, pô, tá na dieta. Pois é, tá comendo só ovo, né? Mas tu sabe que eu tô comendo ovo. Porque tu... Tamago. Tamago. 私は卵を食べたいです。これでも「お」か？これも「が」だね。私は卵が食べたい。卵を食べたい。何が食べたい？卵が食べたいだよね。間違ってはないし、むしろ正しいのかな。何を食べたいですか？卵を食べたいです。ああ、そうかそうか。でも卵が食べたいっていうね。喋るときはね、がだね。なんなら「お」も「が」も入れないときあるよね。卵食べたいっていいよね。で、これは今トランスレートの「お」を聞き取れてなくて、卵食べたいんだって書いてるか。Eu quero comer picolé. アイスキャンディーを食べたいです。Ice cam... 私はアイスキャンディーを食べたいです。ピコレみたいな言ってる。パプシコね。パプシコは日本語でアイスキャンデーなんだ。キャンディー。アイスキャンディー。アイスキャンデーだよね。上の世代の人はアイスキャンデーっていう。でも若い人はアイスキャンディー。アイスキャンディーって若い人言わなくない？アイスっていうの普通。アイス。アイスキャンディーって言わないな。アイスキャンディーってパッケージに書いてあるけどな。でもアイスっていうの。でもアイスって氷なんだけどね。アイスって言ったらアイスクリームかアイスキャンディーだね。そうだね。Bom, concluímos que no Japão eu morro de fome. O que eu vou comer no Japão se eu não conseguir pedir um ovo? Eu quero comer um cu. 私はお尻を食べたいです。私はお尻を食べたいです。尻。Ei, cara, Chiri, por favor, pode me dizer onde fica um restaurante? レストランがどこにあるか教えてください。レストランがどこにあるか教えてください。これはでも普通に。普通に。レストランがどこにあるか教えてください。でも教えてくださいはもう聞いてる時点でわかるから、レストランはどこですかでいいよね。レストランはどこですかで。ポライトだよね。ポライト。でもレストランいっぱいあるからどこに行きたいか先決めといた方がいいねとは思う。すごいいっぱいあるから。何のレストランかってことだね。中華かイタリアンか、和食か。聞かれても難しいね。難しいね。英語ならまだしもポーチュギーだったらね。Pode me dizer onde come capim? Porque pra me dizer onde é um restaurante, é todo esse negócio aqui. 草を食べてどこにあるか教えていただけます。Tá, isso aqui é pra comer capim. 草を食べてどこにあるか教えていただけます。Eu não conseguia ser uma vaca no Japão. Isso aqui é pra comer capim, ó. 草を食べてどこにあるか教えていただけます。Kusa, otabete do kono ni aru ka oshente, é? Kusa, otabete do ku no aru ke o itadakimasu. Kusa, otabete do ku de araku shete o itadakimasu. Em março, ainda dei em março. 草を食べてどこにあるか教えていただけますって言ってた。どういうこと？草を食べたらどこにあるか教えてやるぜみたいな感じの。分かんないよね。普通のそこら辺の雑草じゃないでしょ。Naruto. Naruto. ナルトもおかしいよね。ナルト。なんて言う？ナルト。ナルト。ナルト。ナルト。確かに。ナルト。ナルトって発音するナルトはないよね。ないね。ナルト。Dragon Ball Z. ドラゴンボール Z。ドラゴンボール Z. ドラゴンボール Z。ドラゴンボール Z。これは合ってるね。合ってる。ドラゴンボール Z。ドラゴンボール Z。Yuji Tamashiro. ユーディ玉木。Yuji Tamashiro. ユーディ玉木。あ、ブラジリアンシンガー。ユージ玉木。あー、わかった。ユージ玉城がユージ玉木になったのは漢字。おかしくない？トランスレート。そうだね。漢字に勝手に書き換えて。ユージ玉城さんの漢字は玉にお城の城なんじゃないの？きっとそうだろうね。玉城さんって言ったらなんで勝手に漢字書き換えて読み方変えんの？それで1日もそうだよね。1日もそうだね。彼はだからもしかして漢字変換とか。これでやってんのか。入力してわかんないなんで漢字変換されてんだろう、ね、だからユージ玉城さんがユージ玉木になっちゃったんだ。Bom dia e companhia. 良い1日と会社。良い1日と会社。Suaitati to caixa. 良い1日と会社。 Oi, Suaitati to caixa. Bom dia, galera do SBT. Está começando mais um. 良い1日と会社。 Com Priscila Alcântara. わかんない。ブラジリアン TV ショー。
ブラジルのショーで Good Morning and Company っていうのが良い一日と会社。Good Morning はおはようだよね。カンパニーは会社じゃなくて仲間のカンパニーでしょ、きっと。そうだね、きっと。おはよう皆さんだね。訳すならね。良い一日の会社ってめっちゃ仕事しに行く感じで。O que mais? Vamos dizer que eu estou no Japão e eu estou sem dinheiro pra pegar um táxi. Então a gente vai pedir um táxi, né? Ô, fela da puta, pode me dar dinheiro? Não. 何言ってるかわからん。メス犬もなんかおかしいよね。いやもうわかんない。もうでも一回ポルトガル語を挟んでるからもう。そうだね。もう。お金をくれって言ってるのに与えることができます。そうだね。そうだってこれ意味逆になっちゃってるもんね。おい金よこせよってことだね、こんだけ汚い言葉だったらおいお前金よこせよとやる。もう一緒。東京はねおいお前金よこせよ。大阪おいお前金よこせよ。そっから言ったことない。おいお前金よこせよ。バカにしてる？してないしてない。練習してる。バカにしてる？してない。練習してる。Nem roubada no Japão. 何言ってるかわからん。失われたプレイボーイ。失われたプレイボーイ。失われたプレイボーイ。めっちゃ笑ってる。失われたプレイボーイ。めっちゃ気に入ってる。プレイボーイ。失われたプレイボーイ。どういう意味？失われたプレイボーイはもう普通に英語で言ったらなんかミッシングしちゃった。ミッシングしちゃったプレイボーイってことだよね。行方不明と言って。Eu nem ia conseguir assaltar. Primeiro que eu não sei falar japonês. Segundo, se eu conseguisse falar o japonês, eu ia começar a rir na mesma hora. Quem diabo que respeita o assaltante sorridente? Eu vim do Piauí. Eu tô lá, né, no Japão. Aí, Wins, como é que é? Tu veio de onde? No caso, o cara perguntando pra mim. Aí eu digo: Watashi wa Piauí kara kimashita. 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 Piauí! Piauí, pra você que está no Japão, é um estado aqui do Brasil, onde eu nasci. Watashi wa Piauí kara shimashita. Eu falei que certinho. É certinho, sabe por quê? Porque tem aqui, dá pra, ó, quer ver, ó. Watashi wa Piauí kara kimashita. Watashi wa Piauí kara kimashita. Watashi wa Piauí kara kimashita はいいね。いい、すごい綺麗。外国人が日本に旅行して、どこから来たのって言われた時に、私はピアウイから来ましたって言ったらめっちゃ自然だね。ピアウイどこですかってなったら、ブラジルですって言えばいいんだもんね。Eu enviando os currículos agora. Cara, segundo grau completo, tá? Sou fluente em português e japonês. Você colocar na bio do meu Instagram agora, fluente em japonês. Pô, os caras sabem tocar um dó, um ré, bota lá no Instagram. Brazilian Singer. A desgraça real dessa. Quer que eu não vou botar a cor de japonês? Como é que sabe falar japonês? Se você falar, o meu forte é japonês, sabe? Foi eu que traduzi o Naruto pro SBT, passar. Te liga, mas tu sabe das coisas, fica falando, mano. Vai tomar no cu. Tu não sabe das coisas, ficar falando, Oscarto. Sabe se tá falando, Oscarto. いや、全然使わないけど。全然日本語じゃない。でもこんな日本語はないから。人を罵るときに F を言わないから、もう困ったんだろうね。トランスレーターもね。ないからそのまま。そのまま。でも英語は逆じゃない。オフと F が。そう、確かにね。逆にしてみたのかな。F、オフでしょ。何言ってるか分かんない。オフカフ。何よ、そんな連呼されても何言ってるか分かんない。
Então já estou formado, né? Se você gostou desse vídeo, clique em gostei aqui no YouTube. Volta lá no Facebook, isso é muito importante, tá? Muita gente tá aqui nesse vídeo no YouTube porque veio lá do Facebook e viu a postagem. Então você curte a postagem no Facebook, que o Facebook vai sempre ficar te enviando meus vídeos, tá? E pra não perder os vídeos aqui no YouTube, é só se inscrever no canal. Marca seu amigo que tem cara de japonês lá no Facebook, ou que sabe falar japonês, ou que quer aprender a falar japonês. E aqui no YouTube eu quero que você comente aqui embaixo uma outra língua que você acha bem difícil de falar pra eu fazer um outro vídeo desse. Tamo junto, um abraço pra todo brasileiro que mora lá no Japão, ou na China, ou em qualquer lugar do mundo. Obrigado por estar me assistindo, tamo junto, beijão. Valeu, é nóis. Pô, mandaram mensagem aqui. Ó, ficou de arte-arte-arte. Como é que é, tomar no cu? Valeu. なんかよくよくちゃんと見たら汚い言葉いっぱいトランスレートしてんだね。そうだね。でもそれが面白いんだろうね、きっとね。わかるから。どんなまとめ方